Vem aí, forte, forte! Como vai? Olá lá!
Assanhada! Tudo bem? Tudo bem. Você fala mais ou menos português, não? Pouquinho. Pouquinho? Pouquinho. Você também é italiana? Sim. Dali de onde? Roma. Roma. Agora, o que eu estava conversando aqui, que tem vários grupos, vários cantos, que nem eu pensei também que era um conjunto, Fortune, Fortune, né? E não é, você que nem Martini, né? Vocês são italianas. Sim. E aqui já vieram vários grupos italianos e cantores cantando em inglês, essas músicas, music dance, né? Então, sucesso no Brasil, aqui no Brasil está demais. Em outros países também está em sucesso? Sim. Você? Eu sou muito feliz. For me it's wonderful. I love Brazil. Você foi para Argentina? Obrigada. Foi na Argentina já? Não. Não foi? Não. Agora vai fazer show aqui, espetáculos no Brasil? Em todo o Brasil. Todo o Brasil. Foi no, fazer espetáculo no Hamlet, não? É aqui em São Paulo, três. Três? Três. Três shows. Não, espetá- 3 de setembro. A 3 de setembro, dá certo. Aonde? Club, não lembro. Dá certo, dá certo. O seu nome como é? Sabrina. Sabrina, Sabrina. Sabrina, dá certo. Olha, parabéns, viu? Muito sucesso para você. Obrigada. E espero que você volte mais aqui no nosso programa e no Brasil, tá bom? Tá bom. Obrigado. Obrigada. Mais um pouco, mais um pouco. Vamos lá. Mais um